Salve, salve, galera! Eu sou o Boto PC, começando mais um vídeo aqui no canal. E bom, rapaziada, aconteceu uma coisa meio que chata, eu posso dizer. Eu só não tenho certeza. Tô aqui com o Lomba. Lomba, você tá sabendo alguma coisa que tá pra acontecer? O que aconteceu? Tá estranho, cara. Eu acho que vai acabar a casa aqui, velho. Tá louco, vai acabar a casa. Bom, o que eu achei esquisito é que eu não vi só algumas motos aqui. Não vi os carros. E eu fiquei meio tchum da cabeça. Por que, Lomba? Porque é o seguinte, mano. Você foi pra Balneário Camboriú, você não foi? E o que eu tô sabendo é que a galera não gostou muito da gente ter ido pra Balneário. Por quê? O Gui gostou, porque o Gui mesmo falou. Ele mandou até dinheiro pra nós. Então. Só que o que que acontece? Nós tiramos umas férias primeiro que eles. Ah, não, na verdade, não foi férias, né? Não foi bem. É, não foi férias. Na verdade, a gente foi pra um evento. A gente gravou pro Elite. Sim. Né? Foi quatro vídeos pro Elite. Uma correria, cara. Tá louco, ele não parou? E é, mano. Mas só que é o seguinte: tá vendo essa casa aqui? Essa casa aqui é dos Hunters, né, mano? E eu acredito que não tenha ninguém hoje aqui. Cara, não tô vendo movimento assim. Sabe por quê, mano? Eu ouvi falar que os caras também foram tirar umas férias e não levaram nós. Será que foi pra Porto? Não sei. Não sei te falar, mano. Eu sei que eu tô acompanhando alguns stories. Eu vi o do Thiago. Você viu o do Thiago? Não, eu não consigo. Balneário Camboriú. O Thiago? O Thiago tem Balneário Camboriú. Diz ele que foi comprar um carro, tá? Eu já sei até o carro. Porque lá os caras me caguetaram. Eu vi num grupo. Você tá no grupo? Tô no grupo. Num grupo de fofoquinhas do senhor. Não, nesse grupo não tô, Dora. Não, não tá? Não. No Instagram? Não. Ele não te colocou? Não. Eu tô lá, o Arão me colocou lá. E saiu essa fotinha do Thiago na frente de um... Não sei se posso falar, acho que não vou falar. Fala de Torbatapi. Que cor? Elétrico, branco. Não é esse carro. Ele tava lá na frente. Não é. Não é esse carro. Bom, entramos aqui, ó. Não tem ninguém, rapaz. Tem um fofoqueiro que fez um grupo, cara. Hã? Ah, tem a mulherada aqui do escritório. Mulherada, só. Tem ninguém na cozinha. Tem ninguém, cara? Não. Tem ninguém. Não, lá embaixo não tem ninguém. Lá embaixo tem uma cabeça, lá parece. Olha. Lá, ó. Ah, é o... Carlinho. É o Carlinho que trabalha na... Carlinho de Maia. Na jardinagem. Quarto Thiago? Ninguém no quarto Thiago, hein, mano? Ô, quartinho de Nerf que ele tem, cara. É. Vamos subir assim pra ver? Quarto do Gui. Quarto do Gui tem... Oi? O Gui tá aí? Tá aqui não. Mas ele tá em Londrina? Saiu de Londrina? Ai, puta. Pode falar. Se ele te mandar embora, eu te contrato. Não sei, não. Não sabe? Mano, mas o Gui não tá no quarto dele. O Gui não tá no quarto dele. Esse aqui é o quarto da bagunça, galera. Que era o do Boquinha. Tem ninguém. E aí, mano? Será que foram? E aí, Lomba? O que, que você acha? Hã? Quarto do Léo. Será que o Léo já mostrou isso aí, velho? Não foi o morador misterioso que fez isso aí? Pode ser. Será que tem alguém aí? Fala, rapaziada, é o seguinte, mano, tenho grande novidade pra vocês sobre a Blaze. Lembrando que a Blaze é só pra maior de 18 anos. Se você não tem 18 anos, você não pode operar aqui. E lembrando você também de usar o meu cupom, meu código que está aparecendo aqui abaixo. Você usando o meu cupom, você vai poder estar ganhando R$1.000 aqui de bônus de boas-vindas aqui. Ou mais 40 rodadas grátis. E hoje eu tenho uma grande novidade pra você. Tem um modo novo aqui na Blaze. Então vem comigo aqui pra minha conta real. Pra me mostrar tudo pra vocês. Fala, família, já estamos aqui na minha conta real. E é o seguinte, rapaziada. É, vocês sabem sim que tem um modo novo. Mas antes de tudo isso, botãozinho vermelho aqui do lado direito da tela. Clicou nele, vai abrir a barrinha do Pix aqui, galera. E é o seguinte, uma das novidades que eu tenho aqui, que agora a Blaze conseguiu pra vocês o valor mínimo de depósito de R$1, velho. Ó, seguinte, família. Olha aqui que eu falei pra vocês, ó. Ó, rapaziada, aqui, ó. Modo novo aqui, Crash 2. Crash 2. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Olha só. E bom, família, olha só, Crash 2, que é um dos pioneiros, né? O Crash é um dos pioneiros, e agora vem o Crash 2. Você viu que o design tá bem mais top, tá de parabéns a Blaze, tá bom? E é o seguinte, mano, como funciona? Mano, é basicamente é igual o outro Crash. Você vê aqui na conchinha aqui de sua aposta, eu vou botar 300 aqui, ó. R$300 aqui, e já botar aqui, ó. Já botei aqui no botãozinho vermelho, já tô na fila aguardando a minha vez. Lembrando que eu sempre falo pra vocês, ó, dá uma olhadinha aqui, ó, nas rodadas anteriores, pra ver como tá funcionando. Mano, e aqui, ó, mesma coisa aqui, ó, tá vendo aqui o botãozinho vermelho? Vai aparecer o seu lucro. Então, quando tiver bom pra você, você para. Antes do foguetinho estourar, você apertou ali, saiu com a sua grana. Bora lá esperar a nossa vez. Bora que bora, foguetinho da Blaze vai subindo. E sobe mais um pouco. E mais um pouco. Eu vou tentar dobrar. Eu já dobrei. Saí. E já saí com a boa. E já fui pra minha conta lá em cima, mano. É muito fácil, família. É muito fácil. Rapaziada, volto a falar.
Blaze somente para 18 anos. Você não tem 18 anos, esquece, não dá. E lembrando de você usar o meu cupom, usa meu código aqui, não vai esquecer de mim não, tá bom? Rapaziada, a Blaze tem o suporte 24 horas por dia. Continua acompanhando o vídeo que tá, ó, delícia de bonito. Bora comigo, papai. Que susto. Tem ninguém aqui. Ah, tem ninguém. Só as coisas do Léo, capacete aí, tudo jogado. Tem ninguém. Outro quarto do Renan. Outro é o quarto do Renan aqui, ó. Eu acho que o Renato tá aqui. Será? Tá aberto. Mentira que tá aberto. É, trancou a tranca pro lado de fora, ó. Trancou a tranca pro lado de fora. Mexe nesse. Estranho. Hã? Estranho. Os caras trancaram a tranca pro lado de fora. Hã? Eu não vou nem mexer nisso aí, velho. Não vou nem mexer nisso aí. Nossa, cara, agora eu fui aqui, ó, tio. Uma grade. Ah. Estourou grade, estourou tudo. Caraca. Olha. Que bagulho louco, velho. Mas bom, eles não estão aí. Se eles estivessem aí, a gente tinha visto. Porque é uma gritaceira. Uma gritaceira do cão. Então. Hã? Ué, a casa é nossa, né, velho? O Elton não tá aí mesmo? O Elton não tá aí, a casa é nossa. Você não concorda? Alguém tá aqui. Hã? Alguém tá aqui. Por quê? Tipo, é, o notebook tava ligado. Ué, irmão. Ah, Dani, tá no escritório. O carro dela tá na garagem. Olha o cara. Olha o cara. A Dani tá aqui, será? O carro dela tá na garagem. O carro dela tá na garagem, mas ela não tem só um carro, né? Sabe que ela tem um carro secreto, né? Ui, e aí, cara? O quê? O nosso tá aqui também? O nosso presente, duvido. Deixa eu ver. Ah. Tudo fake, tudo azul. E agora? Ó, oh, mano, tem ninguém na casa. Ninguém. A casa tá livre pra nós lá, mano. É, ao mesmo tempo sim, parece legal, tá a casa só pra nós, mas é estranho também, cara. É, eu também acho estranho, não é muito, né? É, a gente tá acostumado com aquela bagunça grossa assim, hein? Caraca, a casa da van tá sozinha. E agora? O que nós vamos fazer? Sim. Tem nada pra fazer, na real. Os caras tão limpando aqui, os caras tão limpando. Bom, rapaziada, é isso aí. Eu acredito, eu tenho uma tese. Eu tenho uma tese do seguinte. O que que acontece? Eu acho que eles foram tirar umas férias também. Sem nós. Não falaram nada, cara. Esqueceram de nós. Nossa, cara, já vi esse filme. Esqueceram de mim. Pô, oh, mas eles não colocaram nada no grupo, cara. Eu também achei que não colocaram nada, cara. Por isso que eu achei Bruno. Meio... Hã? Poxa, tem que gravar sua política, cadê o Bruno? O Bruno também não tá. O Bruno falou que ele tá em... lá do clone. Porque geralmente eles colocam no grupo, ó, oh, galera, viagem tal dia, tal, não sei o quê. Não tem nada. Não, essa vez eles não avisaram. Só combinaram entre eles. Ô, Gu, Gu, Gu. Ô, Gu, chega aí. Viado, cadê todo mundo da casa? Ah, cara, só nós. Tem nós. Por quê? Porque é só nós. Como assim? Tá todo mundo viajando. Mentira. Sério? Meu, eu cheguei de viagem agora, velho. Você chegou aí, foi, né? Uma vez de cada. Hã? Uma vez de cada. Né? Ué, uma vez de cada, eu vou viajar de novo daqui a um dia. Hã? Eu também. Você tá indo pra onde? Portugal. Vai mesmo, você vai pra você Portugal? Tá. Aí sim, papai, tá podendo, né? Aí, cara, ganha milhões. Só nós mesmo, querido. Eu só, hein? Ei, ô Loma, mas eu vou dizer um negócio pra ti. Só nós mesmo, tô feliz. Se os caras foram viajar sem nós... Mas vai sem eles? Mas vai sem eles. É mais ou menos. Vamos pra onde? Hã? Vamos pra onde? Ué, pra onde? Balneário de novo? Onde que eles... Não sabe pra onde que eles estão, Gurão? Não. Não sabe? Você tem que tentar descobrir, cara. Nem no grupo mandaram, você não reparou nada não? Que só sumiu o povo? Só sumiu o povo, mano, nem no grupo. Eu achei que eles estavam bravos porque eu tinha ido viajar sem falar. Só que eu mandei vídeo de lá, você viu? Mandei por eles. Mas quebrou o pau mesmo não estando viajando, né? Sério? Quebrou o pau aí? Não, eu tô falando, mas moeu nos vídeos. Ah, não, sim, sim, sim. Ei, outra coisa, vou dizer um negócio pra ti, ó. Renato? Renato, onde? Tá visualizando mais de drone. Ei, mano, e o que a gente vai fazer? Vai ter que gravar, né? Eu acho assim, ó, que a gente tem que... A gente devia aproveitar que não tem ninguém fazendo churrasco. Piscininha. Boa ideia. Busca carne logo, eu já vou ajeitar churrasqueiro. Piscininha. O que você acha da piscininha? Calor, 36 graus. 36, tá 36 aqui, Londrina. Mano, se tu soubesse o clima que tá... Ah, mano... Tá favorável? Nossa, lá em Balneário tá um clima gostoso. Eu vi que o Lomba Vorto vai morando de lá. Tá, nós pegamos lancha, nós pegamos lancha. Você vai fazer assim, ó, um dia de rico. Nossa, que beleza. Pensa, vamos. Um dia de rico. Não, mas daí eu tenho que pegar um carro deles, né? Qual carro que nós vai pegar? Hã? Qual carro? Eu não sei. Qual que tá na garagem? Eu não passei pela garagem, entrei pelo lado. Eu vi o carro da Dan. Só o Dan eu vi. Mano, eu não vi na real nem o carro do Elite. Também não. Nem o carro do Elite. O carro do Elite já sei o paradeiro. Já sabe? Já sei.
Mano, os caras pegaram e fumaram o carro da Elite. Então, tá na biqueira empiorada. Tá louco? Ô, Gu, deixa eu falar. Mas deixa eu falar de Balneário um pouquinho, mano. Pra quem não sabe, Balneário tá, ó, pezinho na chupeta. Eu tava pensando em descer pra lá. Mano, tá muito top. O clima tá bom, de Natal. Muita gente na cidade. Ah, eu vou sair e vou ficar uns 15 dias fora. Nossa, mentira. É. Que dia que você vai? Eu vou agora, 1º de janeiro. Mano, eu também sou obrigado aí, tá ligado? Ah, acho que o certo era nós fechar o pacote, todo mundo viajar junto, né? Hã? Era o certo era nós viajar fechar todo mundo junto. Fechar o pacote, né? Eu posso ter fechado qualquer pacote, mano. Só se for aquele pacote papel, pacote de viagem, tô, não tem. Mano, mas é isso aí. Vamos gravar pro Elite? Bora. Quem que vai hoje? Eu e você. E o Lomba. Bora ver se... Tem galinha agora nesse lugar aqui? Ué, acho que é o cara da piscina. Não é o cara da piscina, tá lá. Tem alguém ali no meio ali. Eu botei alguém ali no meio. Tem alguém ali no meio, ó. Ah, tá louco? Desse tamanho, olha o barulho que tá fazendo, velho. Aí, tá com coisa aqui, Gu. Cerca lá, cerca lá. Vamos pegar. Ó, filha da... Pega lá, Gu. Ó, derrubou um lomba, viado.